Fala galerinha, mais itens aqui galera, e foi um box daquele, viu? Poxa, imagine, né? Mas espero que estejam bem, né, todos nessa quarentena. E vamos falar sobre os itens que vieram no meu e no seu canal nostálgico. Então, vamos ver aqui, né? E o item foi esse daqui, galera, ó. Veio super bem rápido, velho. O rapaz me fez um envio nessa sexta-feira e veio para mim, velho. Então, mas antes de começar o inbox, quem ainda não é inscrito no canal, se inscreva no canal. Depois de se inscrever no canal, clique no sininho para receber em primeira mão notificações. Dê o seu like insano e compartilhe com seus amigos nas redes sociais. Então, vamos ao vídeo, galera. Foco do vídeo. E foi do amigo lá, Lídio Saraiva, lá de Rio Grande, Rio de Janeiro, galera. Rio Grande do Sul. Ai, que burro, dá zero pra ele. Então, vamos abrir o que interessa, né, galera? Opa! Opa! Bem embalado, por sinal. Vamos ver o que interessa, né? Lá do amigo Lídio. Eu fiz a negociação com ele. Muito bem embalado. Opa! Acho que vocês já viram aí. Aqui, galera. Agora, galera, então vamos ver quais são os itens. Opa, o primeiro item aí, vamos ver. Sim, galera, os Simpsons, que é a HQ do Simpson, galera. Tá faltando esse daqui, ó, o 2. Isso aí, né? Simples Comics, o retorno de Bob. Bart encurralado por seu maior inimigo, o animador Bob. E aqui atrás, ó, galera, Patty e Selma, número 1, um romance infeliz. Minha Nossa Senhora, o novo amante da Selma, marido de Marge, engaja o Homer Simpson. Tá vendo aí? Era 2 em 1. Beleza, então vamos deixar aqui. O próximo item, sim, galera, figurinhas do álbum da família Dinossauro. Então vamos ver o que interessa aqui. Vem o Baby, né? O Bob. A parte da Charlene. Aqui
aqui a continuação da Charlene. Aí vem novamente Charlene, Bob, Dinossauro. Mais novamente Bob, uma parte de Dino, Dinossauro, Dino, Bob e Baby, né? Charlene, e foi isso, galera. Veio super rápido, por sinal. Então as figurinhas estão aqui, né? Nesse pacotinho aqui que ele colocou. Belezinha? Próximo vídeo aqui. Sim, galera. Angela. Que é do Spawn, né? Como vocês podem ver, né? Belezinha. Aí vem mais outro. Que foi tchan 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 tchan. Sim, galera. Mortal Kombat. Sangue e Trovão, baseado no videogame, né? Foi da revistinha Scala. Do Mortal Kombat, né? Belezinha. O primeiro fascículo da coleção, galera. Aí vem o outro e último, que é o também, ó. Mortal Kombat, Sangue e Trovão. Que é o volume número 13, galera. Aqui, ó. O Scorpion, né? Então é isso, né, galera? Eu espero que tenha gostado do vídeo. Quem ainda não é inscrito no canal, se inscreva no canal. Depois de se inscrever no canal, clique no sininho para receber em primeira mão notificações. Não deixe de compartilhar com seus amigos e dê o seu joinha. Fui, galera!